as contas de início de ano estão te perseguindo, conte com o crédito da Cressol para respirar mais aliviado. Cressol, crédito de todos os tamanhos para tudo que você precisa. Crédito, Cressol. A virada do ano não pode ser apenas um novo amanhecer, ou mais um dia que surge para nós. Acima de tudo, devemos fazer neste dia uma promessa de sermos melhores como pessoas, como famílias, como amigos. Enfim, devemos nos propor a sermos uma pessoa renovada e pronta para os desafios do novo ano que se aproxima. Então, cheios de fé e esperança, abraçaremos o ano novo que se aproxima, tendo a certeza do amparo do Senhor Jesus, que nos fortalece com seu misericordioso amor a cada amanhecer. Nós, da Anatex Magazine, agradecemos as vitórias, as conquistas de 2018 e roguemos ao Pai por um 2019 próspero e repleto de alegria e harmonia. E não se esqueça, pensou em presentes? Pensou em Anatex Magazine. Tudo de um tudo para você e sua família neste verão. Chegou em Lagoa Vermelha Fatoria, verdadeiro churrasco lagoense com buffet completo ao meio-dia. E à noite, agendamos eventos. Amplo estacionamento monitorado com verdadeiro parque ecológico e ampla área verde, parque infantil e uma estrutura que une a gastronomia regional, ecoparque urbano completo, área para o happy hour ao ar livre e um amplo local para festas, seminários e eventos empresariais. O típico churrasco lagoense está aqui. Fone 3358-8156 na BR-285, quilômetro 200, em Lagoa Vermelha. Mate, vai faltar carvão agora. Quase 9:30 da noite. E agora? Se você pensa em economizar, Super Debone chegou pra ficar. Não gaste tempo nem dinheiro, então vem pra cá. O Super da Família é o lugar. Tem qualidade, preço justo, é aberto todos os dias. Domingos, feriados, mercado completo, açougue e padaria. Se você pensa em economizar, Super Debone chegou pra ficar. Não gaste tempo nem dinheiro, então vem pra cá. O Super da Família é o lugar. Aberto todos os dias até as 22 horas. Na Avenida Afonso Pena, 223, em frente à Benoit. O Super da Família. Olá, boa noite. Estamos iniciando mais uma edição do Boa Noite Cidade. As manchetes de hoje. Braulio fala sobre encerramento do mandato na Câmara de Vereadores. É intensificado o investimento em iluminação pública nos últimos 2 anos. Secretaria do Planejamento busca projetos para a drenagem fluvial do município. Paytech diminui custos de produção de propriedades rurais na região. Éder Piardi destaca principais pontos do programa de estímulo a inovações tecnológicas. Iniciou hoje, dia 4, as atividades que marcam o Janeiro Branco. Acompanhe também o segmento de comentários do Boa Noite Cidade. As informações da segurança pública. Competição de futebol de campo inicia neste sábado, dia 5. Essas notícias você vê a partir de agora no Boa Noite Cidade. Vereadores Braulio Guedes e Márcia do Carmo foram recebidos pelo prefeito Gustavo Bonotto. O objetivo da reunião foi aproximar as pautas dos poderes legislativo e executivo para este ano. Braulio forneceu mais detalhes para a reportagem da Lagoa FM e da Lagoa TV. É o encerramento do nosso mandato na presidência da Câmara, bem como
até para a própria vereadora já deixar à disposição o legislativo, né, com os seus poderes já definidos, né, constitucionalmente, mas sabendo que o executivo pode contar com os vereadores, como contou conosco nesse ano, né? Nós já fizemos o ano passado, no início do nosso mandato de presidente também, essa mesma visita de cortesia, vamos dizer assim, e podemos assim avaliar que a gente, todos os processos que chegaram na casa, os encaminhamentos, a finalização deles, né, sempre tiveram uma prioridade, uma celeridade, que nós optamos por fazer assim, né, tanto os processos quando chegavam, como depois de votados, né, porque muitas vezes o presidente pode esperar, depois de votado numa sessão, um ou dois ou três dias, entregar, então nós tínhamos uma prioridade, já a secretaria fazia os encaminhamentos, nós já assinávamos e entregávamos, então fomos conversar com o prefeito nesse sentido, né, e colocar à disposição, né, que se de repente precisar de alguma, chamar alguma sessão extraordinária, alguma coisa aí, a Câmara com certeza nesse mês de janeiro que está de recesso, mas os vereadores com certeza estão aí para ajudar. No nosso caso, foi essa a forma de encaminhamento. A iniciativa partiu da vereadora Márcia? É, partiu nosso, né, junto, em conjunto, né, dos dois, que eu estava saindo e ela assumindo, né, nós já tínhamos feito no ano passado, como eu falei, com o vereador Ranieri, da mesma forma, né, então também foi esse encaminhamento que a gente realizou. E nesse encontro mantido com o prefeito Gustavo Bonotto, o prefeito fez referência a seus principais compromissos para o ano de 2019. Questão do Hospital São Paulo, a concessão para transporte coletivo e a implementação do tão reclamado estacionamento rotativo. É, são essas ações aí, o prefeito colocou, né, Demar, que na verdade a prioridade do Hospital São Paulo não é uma prioridade apenas do executivo, né? Acho que a própria comunidade, a população, ela precisa ter saber realmente o que está acontecendo, como é que vai ser os encaminhamentos, né? Os próprios funcionários do hospital, né, também precisam ter aquela garantia que realmente vão continuar trabalhando e tal. Então acho que todo mundo precisa disso, né? E acreditamos que essa é uma prioridade da comunidade de Lagoa Vermelha e da região, também podemos dizer assim, né? E o prefeito nos colocou que vai chamar o pessoal para conversar, possivelmente agora no mês de janeiro, né? E colocar como está, né, a situação do hospital, a realização de alguma coisa. E, e o município está com firme propósito de adquirir o hospital. E nós, possivelmente, um projeto dessa natureza vai chegar na Câmara de Vereadores e nós precisamos saber, ter tempo, né, para ouvir a comunidade. Né? Nós estamos aí, saber o que realmente a comunidade pensa, o que a comunidade quer. Não, só alguns, mas para uma decisão, tomar assim, uma decisão, que são decisões, né, que vão... Tão grande assim, precisa um amplo debate. Que vão ter um impacto para sempre, né? E Denir De Geroni falou com a reportagem da Lagoa TV, nos deixando informações sobre as obras que estão sendo realizadas na zona urbana e rural. Mais de R$170 mil foram investidos nos últimos 2 anos. Na verdade, a administração vem investindo, né, não só nesses 2 anos, mas anteriormente já fazia esse investimento, só que nós intensificamos nesse momento. Em 2017, nós tivemos investimento em torno de R$43 mil. Em 2018, já passa de R$141 mil. Obras pagas, já são 17 obras executadas e 22 pagas. Então, até outubro, nós tínhamos um valor de R$161 mil. Agora passamos de R$188 mil investidos já, pagos à EREGE para que se execute. E é bom esclarecer que essas demandas surgem por iniciativa da administração pública para reorganizar o perímetro urbano, que são recolocação de posses, deslocamento de posses, ampliação de direitos e até demandas de moradores que necessitam desse investimento no seu bairro e na sua rua. Então nós atendemos demandas necessárias, prioritárias da administração e também demandas do público. E quem foi as pessoas que mais se beneficiaram com esses investimentos? A área urbana, interior, novos bairros, os bairros estão aumentando, né? Quem foi mais beneficiado? Silvana, na área rural nós tivemos investimento na comunidade de Clemente Argolo e nós temos um investimento agora na Fátima, no 5º Distrito, no perímetro rural. E a maioria, é lógico, pelo aglomeramento e densidade populacional, é no meio
urbano. Nós temos a maioria, então, 20 obras no meio urbano. De Geroni falou ainda da preocupação quanto à melhoria da rede de drenagem pluvial do município para evitar alagamentos que estão ocorrendo principalmente na Avenida Presidente Vargas. Silvana, nós temos aí graves problemas de drenagem pluvial na cidade. Nós não temos nem o cadastro dessas redes pluviais. Estamos levantando agora através do processo de georreferenciamento, que vão localizar todas as bocas de lobo e vão sim daí locar as redes. Mas nós temos também uma grande incidência de que são nascentes e de sangas que estão, de certa forma, submersas, escondidas hoje pela urbanização da área. Então, nós temos moradias construídas em cima dessas galerias e dessas redes pluviais. Nós temos, sim, um grande investimento na Avenida Presidente Vargas, onde temos também um momento agora de grande aglomeramento de água, onde teremos que redimensionar as redes do próprio projeto, daquela região e também dos bairros que fazem divisa com essa Presidente Vargas, onde nós temos uma rede muito subdimensionada com a coleta de água que será muito maior agora com a pavimentação dessa área toda. Com certeza. E tu falaste, De Geroni, que as pessoas às vezes constroem, né, em locais não apropriados. Há uma fiscalização para isso? Há informações para que as pessoas acabem não, às vezes, prejudicando a sua própria vida, da sua família e colocando em risco? Silvana, nós já tivemos exemplos aqui, inclusive desmoronamento de moradias, né, destruição por esse fator. Nós temos, sim, nas últimas gestões, com o regramento, com as legislações, hoje é cobrado o alvará de licença para a construção. Então, é verificado o local da obra. Mas, no passado, não existia esse regramento e essa fiscalização era mais suave. Então, hoje nós temos problemas provocados por obras daquela do passado. Intervalo e a seguir, Peitec diminui custos de produção de propriedades rurais na região. A gente já volta. A virada do ano não pode ser apenas um novo amanhecer ou mais um dia que surge para nós. Acima de tudo, devemos fazer neste dia uma promessa de sermos melhores como pessoas, como famílias, como amigos. Enfim, devemos nos propor a sermos uma pessoa renovada e pronta para os desafios do novo ano que se aproxima. Então, cheios de fé e esperança, abraçaremos o ano novo que se aproxima, tendo a certeza do amparo do Senhor Jesus, que nos fortalece com seu misericordioso amor a cada amanhecer. Nós, da Anatex Magazine, agradecemos as vitórias, as conquistas de 2018 e roguemos ao Pai por um 2019 próspero e repleto de alegria e harmonia. E não se esqueça, pensou em presentes? Pensou em Anatex Magazine. Tudo de um tudo para você e sua família neste verão. De ano estão te perseguindo? Conte com o crédito da Cressol para respirar mais aliviado. Cressol, crédito de todos os tamanhos para tudo que você precisa. Crédito Cressol. Chegou em Lagoa Vermelha Fatoria, verdadeiro churrasco lagoense com buffet completo ao meio-dia. E à noite, agendamos eventos. Amplo estacionamento monitorado com verdadeiro parque ecológico e ampla área verde, parque infantil e uma estrutura que une a gastronomia regional, ecoparque urbano completo, área para o happy hour ao ar livre e um amplo local para festas, seminários e eventos empresariais. O típico churrasco lagoense está aqui. Fone 3358-8156 na BR-285, quilômetro 200, em Lagoa Vermelha.
Tchê, vai faltar carvão agora. Quase 21h30. E agora? Se você pensa em economizar, Super Debone chegou pra ficar. Não gaste tempo nem dinheiro, então vem pra cá. O Super da Família é o lugar. Tem qualidade, preço justo, é aberto todos os dias. Domingos, feriados, mercado completo, açougue e padaria. Se você pensa em economizar, Super Debone chegou pra ficar. Não gaste tempo nem dinheiro, então vem pra cá. O Super da Família é o lugar. Aberto todos os dias até as 22 horas. Na Avenida Afonso Pena 223, em frente à Benoit. O Super da Família. O Peitec tem como objetivo incentivar os produtores rurais a implantarem em suas propriedades estruturas ou ações tecnológicas que proporcionarão a diminuição de custos de produção, em especial as pequenas propriedades onde o custo de produção é relativamente mais alto. Bom, Silvana, esse programa ele tem o objetivo de incentivar os produtores rurais a implantarem em suas propriedades algumas estruturas ou fazerem algumas ações tecnológicas que já existem nelas, já existem em algumas outras regiões e diminuem os custos de produção da propriedade rural, especialmente as pequenas propriedades, que o custo de produção é relativamente alto e a margem de lucro deles ela é muito baixa. Então, com este programa, nós temos ideia de incentivar essas ações, que seriam elas. Armazenamento de água através de cisternas. Nós escutamos muito falar lá na região nordeste do país, né, onde existe muito isso, que na nossa região não tem tanto, né? Então a gente sabe que existe alguns períodos do ano que existe escassez de água, né, e a gente está incentivando essas construção dessas cisternas. Também os silos secadores, os mini silos secadores. Então muitos produtores produzem o seu grão, né, milho, soja, enfim, e ficam reféns das grandes cooperativas. Então no momento que eles fazem a colheita, eles têm que depositar nos grandes silos. Com a implantação desses mini silos secadores, eles têm a oportunidade de armazenar uma certa quantidade desse cereal, né, desse grão, na própria propriedade. E também fabricar rações para o rebanho, né, bovino, principalmente o rebanho bovino leiteiro, diminuindo os custos com as rações que já venham fabricadas, né, que já venham prontas das grandes indústrias. Então ele vai ter a oportunidade de fabricar essas rações nas próprias propriedades, né, e diminuindo assim os custos de produção e aumentando a sua margem de lucro. E talvez a estrutura que cause maior impacto nesse programa seja a implantação de placas solares para a transformação de luz solar em energia elétrica. Então, essa ideia nós tivemos, foi o ano passado, nós fomos com o prefeito Gustavo visitar algumas estruturas no município de Pinhal da Serra, e nós tivemos uma propriedade que, curiosamente, estavam implantando essas placas solares. Então, nós, por curiosidade, começamos a questionar a empresa que estava implantando lá, né? E analisamos os prós e os contras e entendemos que seria muito interessante nós fazermos um programa nesse sentido para beneficiar os nossos produtores rurais. E foi isso que ocorreu. Nós começamos a costurar isso, né? Montar esse programa e daí englobamos algumas outras atividades, né, como biodigestores, a própria energia solar através das placas solares, as cisternas, colocamos os poços artesianos, os mini silos secadores. Então nós colocamos diversas ações que podem ser tomadas pelo produtor rural e que são contempladas por esse programa. Prefeito Gustavo Bonotto sancionou lei que cria o programa de estímulo a inovações tecnológicas. Visa a diminuição de custos nas pequenas propriedades rurais. Secretário Municipal da Agricultura e Meio Ambiente, Éder Piardi, ainda em entrevista à Rádio Lagoa FM e Lagoa TV, elencou os principais pontos. Seria a Prefeitura Municipal ressarcir os produtores rurais dos juros que ele
que eles pagam através dos financiamentos realizados nas agências bancárias do município para a instalação dessas estruturas. A gente paga somente os juros. O que acontece? O produtor vai fazer um projeto técnico, né? Se é dos minisilos secadores, ele vai fazer através da Emater. Se é das placas solares, ele vai fazer através da empresa que vai fornecer esse material. Aí ele vai procurar uma agência bancária e vai fazer um financiamento. Né, vai fazer um financiamento através do Pronaf, o Pronaf Eco, ou o financiamento que ele for fazer. Né. A partir disso, ele vai pagar anualmente a sua prestação, né, que seria uma prestação, né, anualmente. E os juros a prefeitura devolve para o produtor. Existe já um programa parecido, que é o Proderme, que já faz o pagamento de juros, mas daí de outros, né, de incentivo a outras atividades, como a implantação de hortaliças, né, de fruticultura, de gado de leite, matrizes de gado de leite, a compra também pode ser financiada e a prefeitura custeia o juro. E agora nós estamos criando esse para inovações tecnológicas, né, que são estruturas que em outras regiões já têm uma ampla diversidade, já foram construídas, né, como essa das placas solares. Em algumas regiões do país aí ela já está muito avançada, já tem bastante gente utilizando. Na nossa região ela ainda é pouco utilizada. A nossa ideia, então, com esse programa, é dar uma atenção especial nessa área e tentar induzir os nossos produtores a implantarem cada vez mais essas estruturas e talvez diminuir consideravelmente o custo da energia elétrica. Tem alguns lugares que o custo se torna praticamente irrisório, né? E com isso aumentando o seu lucro da propriedade rural e aumentando, né, a qualidade de vida, né, porque vai sobrar mais recursos financeiros para o produtor e aumenta a sua qualidade de vida consequentemente. Com certeza. Esse é o primeiro passo, então, que Lagoa Vermelha está dando, e os produtores que tiverem interesse, como podem estar providenciando isso? Esse é o primeiro passo. Então, com a sanção à lei que foi votada, né, ela foi para a Câmara de Vereadores, foi aprovada, né, no último dia 10, e agora o prefeito sancionou ela. A partir de agora nós já estamos recebendo os pedidos dos produtores interessados. Como que funciona? Ele vai procurar fazer o projeto técnico, encaminhar o financiamento, e após encaminhar o financiamento ele vai trazer até nós toda a documentação, que é a carta pignoratícia, né, do financiamento, o projeto técnico, os documentos pessoais, e daí a gente vai fazer o restante do procedimento. No momento que ele for pagar a primeira parcela do financiamento, ele paga no banco e depois traz o comprovante de pagamento até nós, que a gente faz o ressarcimento dos juros. O Janeiro Branco é um mês voltado às atividades para a qualidade de vida física e emocional. Ginair Dutra, coordenadora do CRAS, e Luana Amaral, psicóloga, destacam a importância de cuidar da saúde mental e falam sobre a programação. O Janeiro Branco é uma campanha, né, voltado ao novo recomeço, ao novo ano, à questão da saúde mental. Né? Então, para começar, de certa forma, né, como a gente diz, o ano bem, né? Então vamos começar com esse novo momento em branco, escrever, desenhar, enfim, recomeçar a nossa história, pensar na nossa saúde mental. Silvana, é muito importante, né, cuidarmos da saúde mental, a nossa parte emocional, porque nós cuidamos de tudo, nós passamos o ano cuidando, de certa forma, da nossa saúde, mas cuidando da nossa família, do nosso trabalho, e acabamos esquecendo da nossa cabeça, da nossa saúde mental. E essa parte emocional é muito importante. Se nós não tivermos uma boa saúde mental, se nós não estivermos bem conosco, é difícil você trabalhar, é difícil você conviver com os outros. Isso gera conflitos, e os conflitos não são bons. Não são bons para mim, não são bons para os meus colegas. Eu tenho que estar bem comigo mesmo primeiro. Então, por isso a importância da saúde mental. Por isso a importância de trabalharmos o Janeiro Branco em relação com a nossa comunidade, né, com os nossos grupos, conscientizarmos a comunidade da importância desse assunto, trazer ao debate, né? Porque muitas vezes as pessoas acabam esquecendo, e é um tabu também falar na saúde mental, falar nessa parte da psicologia, como a Luana falou, né?
As pessoas têm uma resistência muito grande, então isso é muito importante. Vamos pensar assim, Silvana, nessa questão que a gente diz de saúde mental, enfim, essa questão de quebrar esse tabu, né? Por quê? Porque as coisas estão num ritmo muito acelerado, né? Então é o estresse do dia a dia, ansiedade, depressão, ideações suicidas, né? Essa questão da ansiedade, agressividade. Então, digamos, então, tudo só vem a somar, né? Então, a gente cuida de tantas coisas, como foi falado anteriormente, mas aí, a gente, como é que está avaliando a nossa saúde mental, né? Onde ela fica? Em que lugar que ela fica? E aí, as pessoas pensam, tá, mas aí agora eu não estou bem, né, mentalmente, mas se eu procurar, vamos dizer, ajuda, o psicólogo, enfim, eu estou louco, né? Aquela questão do tabu. O psicólogo, né, aquele conceito de certa forma antigo, cultural, mas que vem se quebrando, que vem se desmistificando. As atividades também serão realizadas? Será no dia 9, terá um pedágio, né, um momento de divulgação da campanha nos semáforos centrais da nossa cidade, com a participação da Secretaria de Saúde, especialmente as agentes de saúde, com a participação da Secretaria da Ação Social, a Associação dos Psicólogos, a Prefeitura, enfim, todos que gostariam de participar conosco também. Então, a gente faz esse chamamento à sociedade também, né, no dia 9. Terá a participação aqui no Quarta Rosa também, o pessoal vem falar um pouquinho sobre. Esse mês a gente tem o rodeio, né, também estaremos divulgando lá. Então, e aí, durante o desenvolver do mês, a gente vai divulgando também um pouquinho mais. Grande recado, então, que as pessoas nesse mês de janeiro busquem refletir sobre a sua história, sobre o que já passou, o que não volta mais, né? Porque nós não vivemos de passado. Escrevam uma nova história, pensem, reflitam e modifiquem muitas coisas em suas vidas. Estamos, então, no CRAS, aguardando. Se as pessoas tiverem uma demanda, podem nos procurar, estamos lá para recebê-los, para também juntos buscarmos uma alternativa, porque muitas vezes as pessoas estão com aquela angústia, mas elas não sabem aonde que elas vão, elas têm muita... Existe o tabu, como diz, a vergonha da pessoa falar. Então, nós estamos lá construindo vínculo com as famílias, nós buscamos todos os dias, durante o nosso trabalho, construir vínculo com as famílias, porque ninguém conta nada da sua vida se não tiver um vínculo. E quando a pessoa se abre, aquilo ela descarrega, é bom, faz bem para a pessoa. Então é isso, que as pessoas se conscientizem que elas precisam sim renovar as suas esperanças e construir uma nova história. Olha aí que interessante essa ação do CRAS, muito legal mesmo. Depois do intervalo, o segmento de comentários e as notícias da segurança pública. Já voltamos. A virada do ano não pode ser apenas um novo amanhecer, ou mais um dia que surge para nós. Acima de tudo, devemos fazer neste dia uma promessa de sermos melhores como pessoas, como famílias, como amigos. Enfim, devemos nos propor a sermos uma pessoa renovada e pronta para os desafios do novo ano que se aproxima. Então, cheios de fé e esperança, abraçaremos o ano novo que se aproxima, tendo a certeza do amparo do Senhor Jesus, que nos fortalece com seu misericordioso amor a cada amanhecer. Nós, da Anatex Magazine, agradecemos as vitórias, as conquistas de 2018 e roguemos ao Pai por um 2019 próspero e repleto de alegria e harmonia. E não se esqueça, pensou em presentes? Pensou em Anatex Magazine. Tudo de um tudo para você e sua família neste verão. We'll be right back.
contas de início de ano estão te perseguindo? Conte com o crédito da Cressol para respirar mais aliviado. Cressol, crédito de todos os tamanhos para tudo que você precisa. Crédito, Cressol. Chegou em Lagoa Vermelha a Fatoria, verdadeiro churrasco lagoense com buffet completo ao meio-dia. E à noite, agendamos eventos. Amplo estacionamento monitorado com verdadeiro parque ecológico e ampla área verde, parque infantil e uma estrutura que une a gastronomia regional, ecoparque urbano completo, área para o happy hour ao ar livre e um amplo local para festas, seminários e eventos empresariais. O típico churrasco lagoense está aqui. Fone 3358-8156 na BR-285, quilômetro 200, em Lagoa Vermelha. Mate, vai faltar carvão agora. Quase 9:30 da noite. E agora? Se você pensa em economizar, Super Debone chegou pra ficar. Não gaste tempo nem dinheiro, então vem pra cá. O Super da Família é o lugar. Tem qualidade, preço justo, é aberto todos os dias. Domingos, feriados, mercado completo, açougue e padaria. Se você pensa em economizar, Super Debone chegou pra ficar. Não gaste tempo nem dinheiro, então vem pra cá. O Super da Família é o lugar. Aberto todos os dias até as 22 horas. Na Avenida Afonso Pena 223, em frente à Benight. O Super da Família. Voltamos e agora aqui no Boa Noite Cidade o espaço é para o segmento de comentários. E o comentarista convidado de hoje é o Ney Godinho. Boa noite aos nossos telespectadores do programa Boa Noite Cidade. Finalmente chegamos ao ano de 2019 e o grande acontecimento da virada do ano, sem sombra de dúvida, é a tomada de posse dos novos dirigentes, tanto a nível nacional, como a nível do Rio Grande do Sul também. E vou fazer um comentário a nível nacional. A tomada de posse do Bolsonaro, realmente temos vendo algo completamente diferente que não se via na política brasileira. Ele formou o ministério de uma forma totalmente diferente de qualquer um outro presidente que tenha feito isso. E isso talvez nos dê assim uma visão nova, que nós realmente estamos inaugurando um novo jeito, uma nova forma de fazer política no Brasil. E eu particularmente gostei muito do ato de que ele é objetivo naquilo que ele quer. Então, está muito claro isso deve ter sido uma herança dos militares, né, que ele diz claramente o que deseja e o que quer. E eu acho que extremamente é positivo, porque não tem muita enrolação nem nele, nem na fala dele e nem na fala dos seus ministros. Está muito claro o que eles desejam e o que eles querem. Resta agora nos torcer para que realmente eles consigam atingir o seu objetivo e que nosso país realmente entre numa nova fase. Daniel Carvalho está nos trazendo as notícias da segurança pública. Boa noite, Daniel. Boa noite, Marina. Boa noite a todos ligados com a Lagoa TV. A gente traz os principais destaques na área da segurança pública. Lagoa Vermelha, as últimas horas foram de fiscalizações e abordagens. O que chama atenção vem do município de Itapejara. O caminhão perdeu o freio e chocou-se contra uma árvore. Foi no centro do município. Foi na noite desta quinta-feira, por volta de 20 horas e 15 minutos, na rua 15 de novembro, esquina com a Via Rápida, na Praça Lucélia Poleto, no centro de Itapejara. Segundo as informações, um homem de 58 anos acabou perdendo o controle após a carreta, onde ele estava dirigindo, ficar sem freios. Acabou atingindo a praça e batendo em frente uma árvore. Teve danos aí de grande monta na cabine desta carreta. A carroceria ficou parte sobre a pista.
fazendo com que a Brigada Militar fosse chamada e orientasse o trânsito até que fosse efetuada a retirada desta carreta. Lembrando também que o SAMU e bombeiros voluntários foram chamados e conduziram este motorista para o Hospital Santo Antônio de Itapejara, onde realizou exames passando por observação. Movimentou aí a nossa região, bombeiros também, bombeiros voluntários de Itapejara, SAMU e, é claro, Brigada Militar do município de Itapejara. E a informação do esporte de hoje fala sobre a competição que abrange 8 equipes de 5 municípios, com atletas de toda a região. Ela inicia dia 5 de janeiro, com finalização dia 16 de fevereiro. José Luiz Costa, na oportunidade, deixou mais informações para a reportagem da Lagoa TV. Bom, a gente tem uma grande competição que vai iniciar dia 5 de janeiro agora, uma competição de futebol de campo, né? Ela é voltada para por uma faixa etária de idade, também contempla alguns atletas que são da categoria livre, mas mais para a categoria veterano. É uma competição que já no ano passado, nesse ano 2018, ela já veio grande, e esse ano 2019 vai ser maior ainda, né? Esse ano a gente tem a parceria da Lagoa TV e da Lagoa FM. É uma competição que abrange 8 equipes de 5 municípios, né? É uma competição que vai iniciar dia 5 de janeiro e vamos finalizar dia 16 de fevereiro, né? Uma competição que vai ter aí a participação de atletas de toda a região, né? Que vão vir aqui para a Lagoa Vermelha, vão usufruir do espaço da Ser Santos, né? Que é uma estrutura muito boa que a Ser Santos oferece para as pessoas que vêm de toda a região jogar. As dependências, tanto como o campo, como as dependências do salão, da sua praça de alimentação, são muito boas. E então, a expectativa é muito boa para essa competição, que vai iniciar dia 5 de janeiro. Mais alguma consideração, Tachin? A gente tem a participação de 8 equipes, que a gente falou, né? São duas chaves. A primeira chave, a chave A, no caso, é a equipe de Davi Canabarro, que foi a campeã do ano passado. A equipe da Portuguesa, que foi vice-campeã. O Milan, aqui do Lagoa Vermelha, que era o antigo, que é o Vasco, né? O Veteranos de Ibiraiaras. A chave B é o Santa Cruz de Sananduva, a Ser Santos aqui do Lagoa Vermelha, o Defensor de Lagoa Vermelha e o AVEC de Caseiros. A primeira rodada já está definida, né? As equipes que vão se enfrentar na primeira rodada são o Davi e a Portuguesa. No segundo jogo jogam o Santa Cruz e a equipe da Ser Santos. E o último jogo, fechando a tarde, o terceiro jogo, é o Milan versus Veteranos de Ibiraiaras. Todos os jogos iniciam sempre às 14h30 horas, na sede campestre da Ser Santos, né? E com 3 jogos agora nessa fase classificatória, aí após acabar a fase classificatória, na fase semifinal e na fase final, vamos ter 2 jogos. A competição inicia dia 5, acaba dia 16, vamos parar para o rodeio também, que é um grande evento que tem aqui na nossa comunidade, na nossa região, e a gente vai fazer essa competição aí para que o futebol de campo aí comece mais uma vez aí o ano em grande estilo, como se iniciou no ano 2018, e para que a gente consiga aí trazer vários municípios para a Lagoa Vermelha e abrir as portas para que a região possa vir aí ver os eventos que a Lagoa Vermelha organiza para toda a região. Finalizamos aqui o Boa Noite Cidade de hoje. Segunda-feira voltamos com mais uma edição a partir das 19 horas. A íntegra das reportagens que você viu aqui, você confere no nosso site, lagoatv.com.br. Até segunda-feira, um ótimo final de semana a todos!